Assassin's Creed Origins, o recomeço da franquia no Egito chega em 27 de outubro. Fala aí pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área com mais um vídeo. E agora eu queria falar sobre o possível GTA 6 e a demora pra ele chegar. Já aproveita e deixa seu like, se inscreve no canal e lembra de marcar o sininho pra receber as notificações e não perder nenhum vídeo daqui pra frente, beleza? Bom, primeiro eu quero começar dizendo que, infelizmente, eu acredito que o próximo game numerado da franquia GTA deve demorar muito, mas muito pra sair, viu? E claro, tem alguns motivos pra eu achar isso. Primeiro é o enorme sucesso que o game continua fazendo em relação às vendas, permanecendo dentre os mais vendidos em vários mercados, semana após semana, mês após mês, e isso mesmo ele tendo sido lançado há quase 4 anos nas suas primeiras versões. Entenda, eu não quero dizer com isso que a Rockstar não esteja pelo menos trabalhando em ideias para GTA 6, apenas dizendo que eu acredito que isso não é a prioridade deles agora. Tem também o fato de que a Rockstar tem outras franquias bem adoradas pelo público que vão ganhar continuações, como é o caso de Red Dead Redemption 2, que chega no ano que vem. E o ideal para eles é atrair a atenção da galera para um game de cada vez, ao invés de dividir o próprio público. Eu nem me refiro a concentrar os esforços no desenvolvimento de um jogo de cada vez, até porque eles têm profissionais suficientes para isso. Eu me refiro mesmo a manter os holofotes focados para uma franquia de cada vez. Fora também que tem Bully 2, que talvez venha no futuro, né? Vamos torcer. Além disso, o fato mais forte que me leva a acreditar que GTA 6 deve demorar muito ainda para sair é o sucesso surreal, absurdo e inesperado até pela própria Rockstar que faz o GTA Online. Para você ter uma ideia de quanto a Rockstar investiu em GTA Online, antes do seu lançamento, eles tinham planos para, no futuro próximo, lançar GTA Online como um jogo separado da história de GTA V. E vamos ser sinceros, boa parte do sucesso que tem GTA V até hoje se deve justamente ao GTA Online. As atualizações são frequentes, adicionando sempre conteúdo variado, e eu não estranharia nem um pouco se viesse aí no futuro GTA Online 2.0, talvez até mesmo sendo vendido separado de GTA V. Apesar de algumas pessoas reclamarem de um declínio lento e não tão aparente assim na variedade dos conteúdos lançados para GTA Online, fato é que esse componente multiplayer faz com que GTA V continue fazendo sucesso até hoje, mais até do que a própria campanha single player. Note, eu falo isso não baseado no meu gosto pessoal, já que eu sou super fã da campanha single player, da história, dos personagens de GTA V. E justamente por isso, no começo do vídeo, eu falei que eu acho que, infelizmente, deve demorar muito ainda para GTA 6 ser lançado. E você, o que acha disso? Concorda? Discorda? Acha que o jogo deve ser lançado em breve? Deixa o seu comentário, aproveita também o seu like, se inscreve no canal e, claro, lembra de marcar o sininho para receber as notificações e não perder nenhum vídeo daqui pra frente, beleza? Até mais, valeu e tchau!